acampar no Telespire, os aventureiros sem destino. Hoje já vai achar um destino, igual você fala, né? Olha atrás ali. As bugigangas. Essa moto lá atrás. Vamos que vamos, né? Aventureiros sem destino, estamos chegando na beira do Telespire para ver se pega um dourado, um peixe grande. Segura, peão. Daí, já pegou alguma coisa aí? Agora nada. Hã? Nada, já vai ter. Aventureiro sem destino aqui na beira do Telespire. A Samanta ali tentando pegar um peixe. O Ederson lá embaixo. E eu já peguei aqui o peixe, uma amarelinha. Olha isso que o aventureiro traz pra pescar aqui, ó. Olha o tamanho desse anzol. Não sei se dá pra ver. Olha. Ele só pesca com perereca. Não perde um peixe. Esse cara que eu vou mostrar agora aqui lá embaixo. Lá. Ô Ederson. Qual que é melhor isso pra pegar? É perereca mesmo? Uma rosinha perereca. Não perde um, é? Vou gravar uma aventureira sem destino pescando aqui. Já pegou já uma matrinchã, um piau e uma bicuda. Não, é? Não é? Verdade. Tá colocando onde os peixes? A gente já levou lá em cima. Viu? Vocês ficam. Ó, Samantha, ó, Márcio. Vocês ficam aí que eu vou laçar, vou limpar ela e vou assar. Vocês querem recheado ou não? Frito. Frito? Pode ser frito? Frito? Então tá bom. Falou. Ó, o aventureiro sem destino. O que vocês já pegaram? Eu peguei uma Skol. Aventureira. Acabou peguei. De pegar. Pegou? Peguei. Oh. Ah, Marcelo, aventureira sem destino, você tá fazendo o que aí? Tô fazendo uns bifes aqui no, na lenha, né? Mostra pro pessoal como que faz. Ó, é assim que faz, tem que pegar galho verde, espetar os bifinhos, ó, e colocar aqui na lenha, aqui no meio do mato. Que aqui não tem nada, é só lenha mesmo e é, nós né? sabemos fazer as coisas.
Agora eu vou mostrar uma aventureira sem destino aqui, ó. Se aquecendo. No fogo. No fogo, cara. No, aventureira não pode ter frio, não. Mas aqui tá muito frio. Meu Deus do céu. Vocês estão falando assim, mas todos vocês estão querendo sentar aqui em volta do foguinho, né? Tamo nada, né? Vamos sair daí. Eu tô com calor. Ó, a fumaça. O clima aqui tá bom, ó. Aqui tá louco de bom. Como é que é, seu Jânio? Tá nevando no Mato Grosso. Olha, ó. Eu acho que tá lá. Tá 0 graus. Fez um fogo e tá lá, ó, do lado, ó.